Todo mundo curte comemorar o seu aniversário. A Sicredi Centro-Leste também. Promoção aniversário premiado Sicredi Centro-Leste 35 anos. Quanto mais usar os produtos da sua cooperativa, mais chances tem de ganhar. São diversos prêmios instantâneos, mais o sorteio de um carro e duas motos zero quilômetro. Promoção válida para associados da Sicredi Centro-Leste. Consulte regulamento na sua unidade de atendimento e participe. Certificado de autorização 06/0025/2016. Sicredi, gente que coopera, cresce. Na tarde da quinta-feira, 28 de julho, foi gravado na Associação dos Idosos, Aposentados e Pensionistas de Itapes o programa Boca no Trambone, da Rádio Bandeirantes. O programa, exibido na manhã desse sábado, debateu diversos assuntos de interesses dos aposentados e pensionistas e contou com a presença do presidente da Federação dos Trabalhadores, Aposentados e Pensionistas do Estado, José Pedro Kuhn, além de associados da IAPT de Itapes. Nós temos que nos juntar, discutir e ouvir as nossas bases também, para que a gente tenha mais argumento e saiba quais são as nossas principais demandas. Se o salário mínimo já é insuficiente, o Diese diz que o salário mínimo, um cidadão, para viver normal, razoável, não muito bem. Dignamente. Né? Dignamente. Dignamente. É R$3.200, R$3.300. Veja só a diferença. A FETAPEG está indo para a rua, está nas comunidades com esse programa para fazer com que a cada dia os aposentados se conscientizem mais de que nós precisamos nos unir, porque quem não estiver organizado vai ficar fora de todos os seus direitos, todas as suas riquezas no Brasil, né? Vão ser distribuídas para aqueles que estiverem organizados. Portanto, nós precisamos ocupar nosso espaço e estarmos aí. É isso que estamos fazendo nas sociedades. Cada fim de mês, nós vamos numa comunidade diferente levar essas informações, ouvir a sociedade e as causas, as demandas que existem na comunidade. Se você perdeu o programa ao vivo, a reprise pode ser ouvida através do site www.programabocanotrambone.com.br.